Olá, amigos, hoje é dia de limpar o ninho, ver os dois filhotes como estão. Eu limpo o ninho um dia sim, um dia não. Peço que deixe o seu like, compartilhe, deixe o seu comentário, sua sugestão de vídeo. Vou mostrar também uma outra canária que está chocando. Tem alguns periquitos, outros pássaros. Assista também o canal Birds. Nos acompanhe no TikTok e Instagram. Aproveitar e mandar um abraço para o Canaril 737, está sempre nos acompanhando. Espero que gostem do vídeo.